Arthur Aguiar anuncia que será papai pela segunda vez. Muito feliz. Namorada do ator? Jenny Santucci está grávida de 20 semanas. Arthur Aguiar usou as redes sociais nesta sexta-feira para anunciar que será pai pela segunda vez. O ator revelou que o bebê que a namorada, Jenny Santucci, espera já está com 20 semanas. Ele já é pai de uma menina, Sofia, de 4 anos fruto do seu casamento com Maíra Cardi. A barriga já está crescendo e o nosso bebê já está começando a dar os primeiros chutes. A gente está muito feliz em saber que já já estaremos com um pedacinho de nós em nossos braços, postou ele no Instagram. Nossa! Foi muito difícil esperar até agora para poder dividir isso com vocês. A gente queria esperar fazer todos os exames. Ter certeza que estava tudo bem para poder anunciar. Nosso bebê já está com 20 semanas. A barriga já está crescendo e o nosso bebê já está começando a dar os primeiros chutes. A gente está muito feliz em saber que já já estaremos com um pedacinho de nós em nossos braços. Postou ele no instagram O que pouca gente sabe é que a cabeleireira nascida e criada em Vila Velha no espírito Santo já posou coladinha a Neymar em Paris. E tem na família uma capa de playboy. Arthur Aguiar assumiu o um namoro com Jenny Santucci em junho, logo após um flagra dos dois juntos, e, assim, a empresária de 23 anos ganhou fama para além das redes sociais, onde já acumulava cerca de 190 mil seguidores. O que pouca gente sabe é que a cabeleireira, nascida e criada em Vila Velha, no Espírito Santo, já posou coladinha Neymar. Em Paris e tem na família uma capa da Playboy.